cumprimentando os eminentes colegas, o ilustre procurador de justiça, Dr. João Batista, senhores advogados, partes. Damos por aberta a presente sessão da primeira Câmara Criminal, indagando aos eminentes colegas e ao procurador se dispensa a leitura da ata. Dispensada, ela será assinada eletronicamente também. Mas essa aqui é a segunda Câmara? Por que aqui? Deixa eu ver se esse processo é nosso. Daí o pedido, o que que vai? Esse aqui é um pedido de sustentação oral, é PJI. Ah, eu esqueci de falar, tem dois processos que tem impedimento do desembargador Gilberto que foi convocado. Ele falou que na hora que precisar, só ligar que ele tá. A preferência primeiro com os advogados. Ele falou que na hora que quiser, tá. Avisar que ele desce, vamos julgar primeiro os que estão no plenário e depois chama ele. É, depois chama ele. Então tá bom. PJE, pedido de preferência com sustentação oral, é o 27 da relatoria do desembargador Marcos Machado. A palavra, Sua Excelência. Petração em favor de Tairã, Cássio Santos, Pereira da Silva e Leonardo Aparecido Carvalho. Contrato comissivo do juiz da vara única da comarca de Matupá, nos autos de ação penal código 70.123, quem deferiu o pedido de revogação de prisões preventivas pelo cometimento em tese de furto qualificado pelo concurso de pessoas. Petran sustenta que não existiria um pressuposto da custódia cautelar. Em caso de condenação, o regime inicial, cumprimento da pena será diverso fechado e seriam aplicadas medidas cautelares. O pedido liminar foi indeferido, o juiz expressou a informação, não sou que o feito enquanto se aguardando cumprimento de precatório para apresentação de memoriais. A procuradoria opina pela denegação da ordem mantido. No seguinte termo: pacientes presos por força de prisão preventiva, contra lhes decretada, razão da prática, em tese, furto qualificado pelo concurso de pessoa, inconformismo, petração sustentada na ausência de requisitos de prisão preventiva, ofensa do princípio da homogeneidade. Prova de materialidade, indício razoável de autoria, garantia da ordem pública, eventuais atributos pessoais que não tornam o agente imune à custódia cautelar, quando presentes os requisitos. Não há ofensa ao princípio da homogeneidade no caso, porque presentes pressupostos da prisão preventiva. Compatibilidade com custódias cautelares. Decisão escorreita, constrangimento ilegal não evidenciado. Doutora Valéria Bertoldi, é o relatório. Confirmado o parecer, a palavra retorna a Vossa Excelência. Não. Suponho a palavra ao advogado para a sua sustentação oral. Boa tarde. Cumprimentar em nome do embargador, doutor embargador Marcos Machado, todos os demais componentes da turma. Gostaria de cumprimentar todos os colegas presentes, público e serventuários da Justiça. Excelências, trata-se de habeas corpus em favor de Leonardo e Tairan Cássio. Eles estão detidos pela prática em tese do delito de furto qualificado. Artigo 155, parágrafo 4º do inciso 4 do Código Penal. O decreto prisional está calcado apenas na afirmação da reiteração criminosa. O processo já teve a sua audiência de instrução e julgamento, como posto no relatório. A carta precatória para a oitiva de dois policiais militares na comarca de Guarantã do Norte sequer foi distribuída ainda desde o dia 24 do mês passado, quando houve a audiência, ficou aguardando essa carta e está parado até o momento em Guarantã do Norte. Na decisão, no decreto, a fundamentação foi esta: vale registrar que a reiteração criminosa é suficiente para manter a medida extrema de segregação. Então eu vou pontuar aqui que, com relação ao acusado Tairan Cássio,
É, o trecho da destacada do decreto é: da mesma forma, o denunciado Tairan responde a outro processo tendo sido decretado sua prisão preventiva recentemente por juízo, código 69925. O acusado Tairan não é pessoa dada a práticas criminosas, não tem, possui nenhuma condenação criminal contra a sua pessoa. Ele responde sim a um segundo processo por delito diverso do desses autos, responde por um processo em que é acusado de tráfico, posse de arma de uso permitido e posse de arma de acessório de uso restrito, que são lunetas, que na verdade são de uso permitido, mas isso é uma discussão do mérito do outro processo. Mas, em suma, esse outro processo, houve audiência de instrução ontem também. Policiais não foram encontrados para prestar depoimento, foi marcada lá para o ano que vem a continuidade, mas, em suma, ele não possui diversos processos, ele possui apenas mais um processo por conduta diversa a desse, e não existe a formação de culpa. Inclusive, neste outro processo, existe o pedido de absolvição sumária da maioria dos delitos, que ainda não foi apreciado pelo juízo. Com relação ao paciente Leonardo, destaco que a decisão trouxe. Neste ponto, insta consignar que o denunciado Leonardo responde a outros processos pela suposta prática dos crimes contra o patrimônio. Aí narrou-se o código 123733 de Alta Floresta, código 110281 e 91346 de Guarantã do Norte. Trouxeram três processos. Só que no âmbito, na gana de se decretar a prisão, não foi feita a verificação a que se referiam esses códigos. Fazendo uma consulta que eu trouxe no HC, o processo 12733 de Alta Floresta foi distribuído em 26/3/2015 e até o momento sequer foi citado o paciente deste processo. E os outros códigos, o 91346, que é usado como embasamento, ele não tem o paciente como parte ré, sendo a parte ré Catilene Ninfa Vieira. E o outro código que é colocado como fundamento para a prisão preventiva é o código 110.281, que ele se refere exatamente a este mesmo processo em que ele está preso. Porque ele foi preso na comarca de Guarantã do Norte, aí fizeram, criaram o inquérito da prisão dele, fizeram o processo, gerou um código e fundamenta que ele responde a outro processo. Mas não é outro processo, é o mesmo processo. Então, na verdade, o paciente Leonardo responde apenas a mais um processo distribuído no ano de 2015 em Alta Floresta e que o mesmo até o momento não foi citado. O fundamento da prisão preventiva, não existe mais nenhum outro argumento para embasar a não ser esses dois processos, que cada um deles responde. O Leonardo por fato análogo, que sequer foi citado ainda e não está preso nesse processo, e o Tairan Cássio por outro processo em que também não houve a formação de culpa. Entendo, excelências, que utilizar a prisão preventiva deve ser utilizada com certa cautela. Hoje, estamos vivenciando a superlotação do sistema prisional. Peixoto de Azevedo mesmo, onde eles encontram-se reclusos, é uma cadeia pública com capacidade para 36 presos, e conta hoje com mais de 160. Mais de 160. O delito que eles lhes são imputados nestes autos, caso sejam condenados à pena máxima, que não vai ser, seria 8 anos. Eles não estariam nesse regime que eles estão hoje. Estão cumprindo em regime fechado. Dizer que a ordem pública vai ser abalada, ser colocada em liberdade, então temos que mudar a lei. Porque se eles forem condenados, eles estarão em liberdade. E aí, a ordem pública não se abalará com a liberdade deles condenados? Temos que ter cautela, excelências. Não podemos utilizar a prisão preventiva como instrumento de punição antecipada. E punição até maior do que a própria lei determina. Nesses autos aqui, o acusado, o paciente Leonardo,
confessa toda a prática. O que ele mais quer é ser condenado logo, para poder ir para a rua. Porque a hora que ele for condenado, ele estará em liberdade. Por que mantê-lo preso?